Fala galera, tudo bom? Hoje vou fazer um videozinho rápido para vocês aqui. Quero mostrar para vocês a diferença de jogar com turbo ativado e turbo desativado e se vale a pena desativar o turbo ou não. Porque qual é a vantagem de desativar o turbo? O principal mesmo é o silêncio. Vocês não escutam nada. É como se o notebook tivesse desligado. Tão silencioso que fica. Deixa eu mostrar outro autostop para vocês. O que que acontece? Ele fica silencioso e as temperaturas ficam super baixas. Em contrapartida, claro, você tem perda de desempenho em alguns jogos, tá? Lembrando a todos que nos testes eu gravo a tela do computador pelo NVIDIA GeForce Experience e eu já mostrei um vídeo que, dependendo do jogo, pode perder até uns 6 FPS. Então, considerem uma margem de 6 FPS para cada um dos lados que eu vou botar para vocês. Primeiro, deixa eu mostrar como está aqui. Esse meu autostop padrão, tá? Sem limitar nada. Eu deixei ele assim, com TPL desse jeito, tá? E o meu Options. Calma aí que vai abrir o Options. Desse jeito, tá? Que vai ter 88 graus. Beleza? E o que eu vou fazer é simples, eu só vou simplesmente apertar essa opção aqui, ó. Disable Turbo. Vocês podem ver, ó, que na mesma hora vai cair aqui a temperatura. Vou até dar um clear aqui, ó. Ó, a média ficou em 56, ó. Em compensação, ele trava a 15 watts de máximo, tá? Se eu desbloquear, ó, ele já deve subir na mesma hora. Ó, já subiu pra 27, entendeu? E mesmo assim não tá batendo mais do que isso, porque eu travei em 30. Se vocês apertam, deixa eu ver se aparece pra vocês aí, ó. Tá vendo? Agora tá no modo Turbo, ele vai passar em 30, como vocês podem ver lá, 36, tá vendo? Mas é claro, o barulho da ventoinha também sobe com a beleza, jogando, né? Então eu deixo em 30, porque não muda muito. É, outra coisa sobre os testes. Eu costumo jogar com jogos cravados a 60, tá? Tanto aqui quanto no aqui no Riva Turner. Não perca aqui, ó, que a maioria dos meus jogos estão lá, ó. Assassin's Creed 60, Avengers 60, Back 4 Blood 60, Borderlands. Por aí vai, Call of Duty. Então, os testes eu não vou mostrar desempenho, assim, no LoL Ultra, não. E nem vou mostrar qualidade gráfica. Vou mostrar do jeito que eu jogo, tá? O travado a 60 em ambas as ocasiões, com turbo e sem turbo, beleza? Então é só isso. Eu vou ficando por aqui. Vocês agora vão ver o vídeo aí, tá? São alguns jogos que eu botei, como Call of Duty, que é um jogo pesado, Apex, que é um jogo mais leve. Então, assim, o que eu tiro de conclusão para vocês antes de encerrar aqui é o seguinte. Jogos mais leves como Fortnite, Apex, mais qual aí? Rainbow Six. Vocês podem travar 60 e desligar turbo, jogar no silêncio, porque vocês vão jogar 60. Não é um problema. Agora, jogos mais pesados, vocês vão ver aqui que vai ter, vai perder uns 10 FPS, 15, dependendo do jogo. Falou, galera. Cuidado quando for pisar no lamaçal. Dispositivo portátil detectado. Quartos, uma dúzia. Ou talvez mais. Não consegui olhar o lado esquerdo sem ser visto. Meia dúzia? As chances são boas. Dois contra 12? As chances são boas? Nós temos.
Dispositivo eletrônico detectado. Destruam os inimigos. Estamos na liderança. Plantando mina. Granada lançada. Estou levando tiro aqui.